Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Salmos 55, versículo 22. Confia aos teus cuidados ao Senhor, e Ele te sustentará. Jamais permitirá que o justo seja abalado. O senhor secretário fará a leitura da ata da sessão anterior. Boa noite a todos. Senhor presidente, com base no artigo 139 do Regimento Interno, requeiro a impugnação da ata, tendo em vista que, na última segunda-feira, dia 2 do 5, o senhor presidente suspendeu a sessão e todos os vereadores deixaram o plenário.